A questão 25 tem aqui uma equação do segundo grau. Vamos ver aqui, ó. Se a soma dos quadrados das raízes dessa equação aqui é igual a 29, é correto afirmar que o valor de P ao quadrado é um múltiplo de... Calma aí, deixa eu escrever essa equação. X ao quadrado mais PX mais 10 é igual a zero. X ao quadrado mais PX mais 10 é igual a zero. Essa é a nossa equação do segundo grau, que não dá para resolver, né? Que a gente não sabe o valor de P, não tem como resolver. Agora ele falou que a soma dos quadrados é igual a 29. Então vamos fazer o seguinte. Vamos chamar as raízes dessa equação de R e S. Podia chamar de A e B, mas A e B a gente usa para os coeficientes da equação, né? Então vamos chamar de RS. Também pode chamar de X1, X2, mas eu gosto assim, que assim você não confunde as letrinhas. Então RS são as raízes. Então daqui nós podemos tirar o seguinte. O que, que é esse P aqui? O P é a soma das raízes, não é isso? Quem é a soma das raízes? A soma das raízes de uma equação do segundo grau é menos B sobre A. Olha aqui. A soma das raízes é menos B sobre A. Quer dizer, é menos o coeficiente de X, então vai dar menos P, dividido por A, que é 1. Quer dizer, isso aqui vai dar menos P. Tá, então, sendo as raízes RS, a gente já tem essa relação. A soma delas vai dar menos P. Então, R mais S dá menos P. O que mais a gente tem aqui? Olha, esse termo aqui é o produto das raízes, não é isso? O produto das raízes de uma equação do segundo grau é C sobre A. Soma e produto. Ó, esse S aqui não tem nada a ver com esse S não, tá? Esse S aqui é S de soma, P de produto. Esse P também não tem nada a ver com esse não, tá? Eu usei a mesma letra, mas eu vou fazer aqui para indicar que são coisas diferentes. Soma e produto. Tá, então o produto dessas raízes, produto das raízes é R vezes S. R vezes S, que é o produto das raízes, é C sobre A. C sobre A. O C vale 10 e o A vale 1. Então, isso aqui vai ficar 10 sobre 1, 10. Então, isso aqui a gente tem as informações para descobrir o que o problema pede. Olha só, o problema, no fim das contas, ele quer que você descubra quem é P2. Olha aqui, é correto afirmar que o valor de P ao quadrado é um múltiplo de... E a gente pode achar o P2 como? Olha, pega essa expressão aqui e eleva ao quadrado. Vou elevar ao quadrado. Vai ficar R mais S ao quadrado é igual a menos P ao quadrado. Menos P ao quadrado dá quanto? Vai virar positivo, né? Vai ficar P2. Então isso aqui vai ficar R mais S ao quadrado é igual a P2. Pronto. Ele está perguntando quem é P2, né? Então P2 é isso aqui. Tá. Quem é R mais S ao quadrado? Isso aqui é um produto notável, o quadrado da soma. Isso aqui é R2 mais S2 mais 2RS, não é isso? Quadrado do primeiro, quadrado do segundo, duas vezes o primeiro pelo segundo. Agora, ele falou aqui que a soma dos quadrados das raízes é 29. A soma dos quadrados está aqui, ó. R2 mais S2. Então, isso aqui dá 29. E o 2RS é quem? 2RS é duas vezes R vezes S, que é 10. Então, isso aqui é 2 vezes 10, que é 20. Então, o que, que ficou aqui? R mais S ao quadrado é 29 mais 20. 29 mais 20 dá 49. E P2 é 49. Tá, então P2 é 49. Achamos o P2. Graças ao valor de RS que a gente tirou daqui e graças ao valor de R2 mais S2 que a gente tirou daqui do enunciado. Tá, então P2 vale 49. Então, é correto afirmar que o valor de P2 é um múltiplo de... 49 é um múltiplo de quem? 49 é múltiplo de 2? Não. Ele é ímpar, né? 49 é múltiplo de 3? Não. É múltiplo de 5? Não. É múltiplo de 7? Sim. É múltiplo de 9? Não, isso aqui não é múltiplo de 9. Então, ele é múltiplo de 7. Então, a resposta correta é a letra D de delta.